prazer recebê-los na Universidade Federal de Goiás, no Centro Cultural da UFG, para mais um banquete do livro. Nós não vamos estender a conversa hoje, deixaremos as formalidades para amanhã de manhã, e eu desejo a todos um bom deleite de Eucanaã Ferraz, Antônio Cícero, com o... Eles não chamam de espetáculo, mas para mim é um espetáculo de poesia e voz. Então, com vocês, Eucanaã Ferraz e Antônio Cícero. Guardar uma coisa não é escondê-la e trancá-la. Em cofre não se guarda coisa alguma. Em cofre perde-se a coisa à vista. Guardar uma coisa é olhá-la, fitá-la por admirá-la, isto é, iluminá-la ou ser por ela iluminado. Guardar uma coisa é vigiá-la, isto é, fazer vigília por ela, isto é, velar por ela, isto é, estar acordado por ela, isto é, estar por ela ou ser por ela. Por isso, melhor se guarda o voo de um pássaro do que um pássaro sem voos. Por isso se escreve, por isso se diz, por isso se publica, por isso se declara e declama um poema, para guardá-lo. Para que ele, por sua vez, guarde o que guarda. Guarde o que quer que guarde um poema. Por isso o lance do poema. Por guardar-se o que se quer guardar. Por uma estranha alquimia, você e outros elementos, quase fui feliz um dia. Não tinha nem fundamento. Havia só a magia dos seus aparecimentos e a música que eu ouvia e um perfume no vento. Quase fui feliz um dia. Lembrar é quase promessa, é quase alegria. Quase fui feliz a beça. Mas você só me dizia: meu amor, vem cá, sai dessa. As letras brancas de alguns versos me espreitam em pé, do fundo azul de uma tela atrás da qual luz natural adentra a janela, por onde, ao levantar quase nada o olhar, vejo o sol aberto amarelhar as folhas da acácia em alvoroço. Marcelo está para chegar. E de repente, de fora do presente, pareço apenas lembrar disso tudo como de algo que não há de retornar jamais. E em lágrimas exulto de sentir falta justamente da tarde que me banha e escorre rumo ao mar sem margens, de cujo fundo veio para ser mundo e se acendeu feito um fósforo. E a tarde. Já. Estrelas desabassem pesadas inteiras, como a água cai da torneira. Assim, no amor absoluto e agora, na emergência de umas poucas horas. Nelas coubessem, porém, gestos por onde, gáveas acima, ciências, alianças, edifícios que só imaginamos possíveis na urdidura de anos. Tudo, momentaneamente, largo na caixa mínima de um dia. Um dia, menos. Uma pouca hora. Tempo suficiente para ignorarmos o metro dilatado do medo, do talvez, dos mapas e planos. O porvir, desejá-lo, sumiria num rapto. Em seu lugar, o fio repentino do êxtase, a luz plena de um raio. Caríssimo. Demore-se no carinho, de modo que, no rosto do outro, vá a mão como se não for a voltar. Repito, demorando-se mais, de modo que a mão descanse naquele rosto como se esqueça de que... Repito, demore-se no carinho como se a mão desse a Deus,
agarrada ao rosto que se vai. Outra vez, repita, demorando-se mais e mais, como se a mão bebesse daquele rosto para, saciada, dormir ali mesmo, ao pé da fonte. Via. Eu caminhava nu, sem que você visse. Para que você visse, eu caminhava sem. Você não via. Para que você soubesse, eu caminhava nem, sem que você visse. Eu caminhava livre, além do limite de ser ninguém, sem remo e sem alento, o andar isento quase de mim mesmo, e um estranho, cansado engano, sem âncora, no vento, e mais contente, nu, livro ao avesso, nu, anel sem dedo, nu, anel sem dentro, nu, a pedra bruta, nu, um livro bruto, antes do acabamento, cimento grosso no antemão da cal, da letra, descampado, como se a mão de alguém me desenhasse antiquíssimo no dorso de um vaso, sem poder ser belo, sem poder ser feio, coisa a coisa, no espaço, no tempo eu ia, o sol me reconhecia, eu era o filho mais novo do boro e do alumínio, meu passo exalava o hálito do barro, as crianças não apontavam, riam, tudo se condensava à minha roda. No entanto, nenhuma flor surgia nos meus passos. Os brejos permaneciam sáfaros, cobertos de urzes, sem que nada fosse esquivo, estranho ou intratável, nenhum recife, navalha ou gesto sólido. E para que se desse a ver, o meu silêncio dizia: cabelo, pele. Sorri. Os anjos de pedra me acenaram. Eu caminhava sem, em você, sem que você visse. Não é exatamente que esse amante pretenda confundir-se com a amada. O que acontece é que no mesmo instante em que lúcido e lúbrico prepara com circunspecto engenho e arte a entrega da mulher, ele saboreia o gesto, gemido, tremor que observa e interpreta cada sinal de volúpia nos termos de sua própria carne. Discernir-se dela ao olhá-la e achá-la em si são lados reversos da mesma moeda. Ele, que com o fim dos seus anseios nos seios das suas mãos, vê-se compenetrado e entregue a um gozo que quiçá se finge. Canção do Prisioneiro. Mesmo preso em minha cela, reconheço os passos dela. Não costumo me enganar. Ela vem bem devagar, quase parando, e talvez qualquer dia pare mesmo, dê uma volta e uma vez. Ela finge andar a esmo e de 4 em 4 passos arrasta no chão o salto de um dos seus sapatos altos. Já está perto. Abro meus braços. O carcereiro abre a cela vizinha. Não era ela. Diamante. O amor seria fogo, o ar em movimento chama ao vento. E, no entanto, é tão duro amar este amor que o seu elemento deve ser terra, diamante, já que dura e fura e tortura e fica tanto mais brilhante quanto mais se atrita e fulgura o que parece para sempre. E às vezes volta a ser carvão a rutilar incandescente onde é mais funda a escuridão, e volta em decente esplendor e loucura e tesão e dor. As crianças que sorriem no teu sorriso, sorrir com elas,
com elas em corrupio, no sol, na chuva, sem interromper por um instante sequer o giro do teu sorriso que vai e volta no teu sorriso, e beijar-te como só fazem os bergantinhos, os cavalos, os espelhos, os espinhos e outros fogos perigosos demais. Enquanto minha mão procurasse um rio, lá no fundo entre tuas pernas, uma árvore alta, um pássaro lá no fundo entre, que me levasse à beira de um mundo à beira, solda e vazio, como são os trapézios e outros fios estendidos, densos, perigosos demais, de onde vejo brilharem como punhais crianças, dentes, pontes, precipícios. Eu, na verdade, não apreciava nada. Quando garoto mesmo, demorei um tempo para achar bom poema, para gostar de poesia. Mas uma vez eu estava numa aula de matemática e peguei uma antologia escolar e eu distraidamente virei aquelas páginas e encontrei um poema do Gonçalves Dias, Juca Pirão. Não encontres doçura no dia, nem as cores da aurora te ameguem, e entre as larvas da noite sombria nunca possas descanso gozar. Não encontres um tronco, uma pedra, posta ao sol, posta às chuvas e aos ventos, padecendo os maiores tormentos, onde possas a fronte pousar. Que a teus passos a relva se torre, murcha em prados, a flor desfaleça, e o regato que límpido corre, mais te acendam vezando o furor. Suas águas depressa se tornem, ao contacto dos lábios sedentos, lago impuro de vermes nojentos, donde fujas com asco e terror. Sempre o céu, como um teto incendido, cresce e punja teus membros malditos, e o oceano de pó denegrido seja a terra o navo tupi. Miserável, faminto, sedento, manitoso, não faltem os sonhos, e do horror os espectros medonhos traga sempre cobarde após si. Um amigo não tenhas piedoso, que o teu corpo na terra embalsame, pondo em vaso da argila cuidoso, arco e frecha e tacape a teus pés. Sê maldito e sozinho na terra, pois que a tanta vileza chegaste, que em presença da morte choraste, tu, covarde, meu filho não és. E aí teve essa maldição, depois continua aquilo, enfim, não deu nada certo, né? E com ódio, luta contra a tribo inteira, ele derrota quase todo mundo. E o chefe da tribo fica impressionado de ver que ele é um bravo, na verdade. E aí volta, enfim, as coisas ficam bem, no final das contas. E tem aquela famosa, eu só vou ler dois versos que ele diz: um velho timbira, aí eram os timbiras que tinham preso, e os timbiras nunca se esquecem disso. Tem em conta que um velho timbira coberto de glória guardou a memória do moço guerreiro do velho tupi, e à noite nas tábuas, se alguém duvidava do que ele contava, dizia prudente: meninos, eu vi. Essa frase ficou famosa, todo mundo falando. Pois bem, eu me lembro que eu cheguei em casa, minha avó, meu avô escrevia poemas, umas coisas, tinha muitos amigos poetas, e minha avó gostava muito de poesia, e eu cheguei muito impressionado com essa descoberta que eu tinha feito, e comecei a ler só que eu lia, o que tinha me impressionado era o ritmo, então eu lia assim: tu choraste em presença da morte, na presença de estranhos choraste? Minha avó disse assim: peraí, você estragou o poema. E aí pegou e começou a me mostrar como é que devia ler esse poema. Enfim, essa coisa essa é a história de como eu comecei a gostar, a prestar atenção à poesia. É a descoberta de um mundo, né? É a descoberta de um mundo, na verdade. É como se fosse uma outra dimensão. Um mundo onde montanhas não são levantamentos íngremes de terra, onde rios não são cursos de água que se vão lançar no mar, nos lagos, de outros rios. As casas não têm paredes ou teto. Ruas não são vias de acesso. Caminhos não vão de um ponto a outro e os pontos não põem fim, não abreviam. Não são laçadas na malha da lã ou nas voltas da linha. Por sua vez, linhas não são fios,
nem fibras, nem traços. Não há sulcos na palma das mãos. Não há frentes de combate. Linhas não são rumos ou normas. O Equador não é o extremo anel do globo e as superfícies esféricas não se chamam esferas. Não há moedas. O espaço ilimitado, indefinido, no qual se movem os astros, é a Terra. Enquanto acima das cabeças, pregados pelo horizonte, densos, amarelos, vão jardins em movimento. Venta. Há um vento constante. Há um canto constante. Pode-se ver a música de terraços, belvederes e torres instaladas para tal finalidade. Mundo em que se ganha ou que se perde. Toda pedra é pérola, onde o amor é entre duas mulheres. Agora eu lembrei dessa história e há uma outra que eu quero falar. Quando eu era garoto, na escola, exatamente, a gente fazia provas em papel ao máximo, tinha uma aquela... Ainda se faz. Pautados. Ainda se faz. Não era assim. E aí havia alguns professores que a gente entregava as coisas, depois eles davam uma nota aqui, por exemplo, nessa pontinha, e dobravam. Talvez ainda seja assim, não sei. Eu sei que a gente chegava e a gente tinha que abrir aquilo num suspense para ver qual era a nota que tinha tirado. E aí eu fiz um poema em que eu lembro uma situação dessa. Nem lembro bem essas coisas a gente nunca sabe direito. Se a memória... Você sabe que antigamente memória, na verdade, e imaginação eram a mesma palavra, se usavam para as duas coisas. Mas enfim, eu fiz um poema chamado Prova. Traçada em vermelho sangue a nota sob o triângulo retângulo formado por uma dobra ao canto superior direito da folha de papel almaço, pautado, que suportar aquela prova final de matemática, reprovava. Justa recompensa para quem em toda a aula, refolhando-se em si mesmo, sáfaro, ensimesmado e, contudo, alienado de si, não reconhece jamais a imagem pura que dele o duro espelho cifrado da matemática ao refletir refrange. Distrai-se a ouvir sirenes, risos de moças lá longe, lotações, bondes, bicicletas, a fugir da escola rumo a nebulosas destinações. Vê que esqueceu a caneta. Acha um toco de lápis que com os dentes e as unhas aponta, e surdo para leis que alguém que não ele mesmo delibere, gênio, Deus, demônio, anjo, monstro ou rei, debruça-se em seu caderno a rabiscar, quiçá uma gramática especulativa ou uma característica universal escogitada por via negativa e abstrusa, e assintosamente descura das matérias do curso e dos professores e alunos que o cercam e jamais capturam. A sineta toca. Pelos corredores pensa no pai, na mãe, na avó, no vexame e na decepção de todos. Seu fastio é enorme. Despreza a vida e a gravidade com que a encara. Pondera o suicídio e se sente mais leve. Pode atirar-se do terraço do prédio do consultório de seu dentista, alto sobre a cidade. Fora da escola, toma um sorvete em um ônibus até o ponto final, no centro. Caminha até o edifício, pega o elevador até o último andar, depois ainda galga um lance de escadas e alcança ao pôr do sol a cidade alhambra a seus pés. Decide escrever uma carta ou uma nota no próprio papel da prova. Mas cadê o toco de lápis? Largaram na escola. Resolve deixar para alguma outra hora o suicídio. Dobra o papel, desdobra, dobra e o solta, a dar voltas, revoltas, voltas, acima de todas as coisas, gaivota.
sorte de ter avô poeta. Eu acho que minha avó talvez nunca tenha tido um poema na vida. Mas bem, cada um com a sua história, né? E na minha casa, ainda por cima, não tinha livros de literatura, não tinha livros de poesia. Meu pai era dentista e só tinha livros de odontologia. E aquilo, a certa altura, me interessou, e lá eu pegava aquele negócio e abria, e só dava de cara com odontologia. Então, eu falei, não, livros são coisas horríveis. Né? E havia os livros da escola que eram melhores que os de odontologia, mas não chegava a ser uma coisa assim, que me encantasse. Eu gostava de ver as figuras, eu tinha curiosidade, mas livros não eram exatamente uma coisa que eu achasse a melhor coisa do mundo. Bem, a certa altura, um dia, eu acho que meu pai mostrou, eu próprio, fuçando as coisas dele, descobri que havia um livro do Augusto dos Anjos. E aquilo foi muito importante para mim, porque eu descobri que havia uma outra maneira de escrever, que havia um outro tipo de livro que não aqueles. Muito embora o Augusto dos Anjos tivesse, de algum modo, alguma coisa a ver com os livros de odontologia. Porque o vocabulário era tão obtuso, e não era com aquelas palavras de cunho científico, aquilo era muito esquisito. Mas eu, garoto, por uma maluquice qualquer, achei aquilo uma maravilha, porque descobri que existia uma linguagem para além daquela linguagem informativa, de comunicação, ou dos livros de estudo, simplesmente. Mas eram aquelas coisas do Augusto dos Anjos, né? Vejo, ninguém assistiu ao formidável enterro da tua última quimera, somente a ingratidão, esta pantera, foi tua companheira inseparável. E eu achava aquilo uma maravilha, sem saber o que era exatamente quimera. Toma um fósforo, acende o teu cigarro, um beijo, amigo, é a véspera do escarro. Aquilo era uma coisa louca e muito forte para mim. Bem, passou um tempo e eu descobri um outro poeta que foi tão importante quanto, e esse talvez tenha sido mais leve, embora não seja exatamente um poeta leve, que é o Fernando Pessoa. Bem, me caiu aquilo nas mãos, eu acho que numa papelaria, as papelarias em cidades pequenas, vendiam livros também. E comprei o Fernando Pessoa, levei para casa uma antologia, e aquilo foi marcante, e eu resolvi escrever poesia a partir daquilo. Mas eu escrevia fazendo pastiche do Fernando Pessoa, entendeu? Eu quase que copiava o poema. E o meu heterônimo favorito era o Alberto Caeiro, desmentindo a ideia de que os jovens preferem sempre o Álvaro de Campos. Ou pelo menos eu era um jovem tão esquisito que preferia outro. E leio aqui um poema que eu gostava muito na época e continuo gostando até hoje. E como o assunto ainda é livros, permaneceremos nesse mesmo assunto. Então, do Fernando Pessoa, ou do seu heterônimo Alberto Caeiro. Li hoje quase 2 páginas do livro do filósofo místico e ri como quem tem chorado muito. Os poetas místicos são filósofos doentes e os filósofos são homens doidos. Porque os poetas místicos dizem que as flores sentem, e que as pedras têm alma e que os rios têm êxtases ao luar. As flores, se sentissem, não eram flores, eram gente. E se as pedras tivessem alma, não eram coisas vivas, não eram pedras. E se os rios tivessem êxtases ao luar, os rios seriam homens doentes. É preciso não saber o que são flores e pedras e rios para falar dos sentimentos deles. Falar da alma das pedras, das flores, dos rios, é falar de si próprio e dos seus falsos sentimentos. Graças a Deus que as pedras são só pedras e que os rios não são senão rios e que as flores são apenas flores. Por mim, escrevo a prosa dos meus dias e fico contente, porque sei que compreendo a natureza por fora e não a compreendo por dentro, porque a natureza não tem dentro, senão não era a natureza. Continuando nessa coisa de livros, né? Fiz um poema chamado A Cidade dos Livros, que é o título de um livro de poemas meus. E eu dediquei a Dona Vana Piratini. A Dona Vana Piratini é uma italiana, eu acho que ela é de origem romana, mas ela é italiana, na verdade. E dona da melhor do que era, ainda é, eu acho, mas durante muito tempo foi incontestavelmente a melhor livraria do Rio. E eu, quando estudante,
ia lá comprar livros e tudo, todo mundo, as pessoas íamos muito, comprava, ela viajava, comprava livros franceses, italianos, levava. E uma vez eu estudava filosofia e cheguei, tinha na vitrine um exemplar, uma coisa maravilhosa, 2 volumes de capa dura, verdes, muito bonitos, com um vocabulário latino de Spinoza, feito na Holanda, esse livro, um grande especialista. Fiquei encantado com aquilo. Era uma fortuna, mas eu tinha uma conta na Leonardo da Vinci, e aí não resisti e resolvi comprar. Peguei os livros para comprar. E ela, de repente ela chegou e viu que eu estava comprando os livros. Aí ela disse assim: ah, não é possível! Eu acabei de botar na vitrine e ele já está comprando! Ela gostava muito dos livros que vendia. Bom, eu aí dediquei esse poema a ela, e é um poema sobre, enfim, sobre a minha descoberta de cidade, de livros e cidade. O Rio parecia inesgotável naquele adolescente que era eu. Sozinho entrar no ônibus Castelo, saltar no fim da linha, andar sem medo no centro da cidade proibida, em meio à multidão que nem notava que eu não lhe pertencia. E de repente, anônimo entre anônimos, notar eufórico que sim, que pertencia a ela e ela a mim. Entrar em becos, travessas, avenidas, galerias, cinemas, livrarias, Leonardo da Vinci, Larga, Rex, Central, Colombo, Cabeça, Ala, São José, Rosário, Passeio Público, Ouvidor, Padrão, Vitória, Lavradio, Cinelândia. Lugares que antes eu nem conhecia abriam-se em esquinas infinitas de ruas doravante prolongáveis por todas as cidades que existiam. Eu só senti algo semelhante ao perceber que os livros dos adultos também me interessavam, que em princípio haviam sido escritos para mim, os livros todos. Hoje é diferente, pois todas as cidades encolheram, são previsíveis, dão claustrofobia e até dariam tédio, se não fossem os livros incontáveis que contêm. Então, esse poema chamado Os Bibliófilos tenta pensar um pouco esse mundo da bibliofilia, dos homens que ficam trêmulos quando se deparam com a primeira edição de um livro raro, e o poema é dedicado ao querido Dr. Carlos Sequim. Velho, o livro semelha a uma casa velha em que mora um moço. Mas há os que vibram não pelo novo ali, não pela vitela recente. Antes, pretendem um osso repassado em décadas e séculos por dentes de cachorro. Primeira edição em mãos, estão mais próximos de quê? Afinal, se o tempo congelado segue na coisa criada, e se nessa estática está sua velocidade, tanto faz se o que vibra o faz em folhas envelhecidas, marcadas por digitais antiquíssimas, reunidas por couro de carneiro, ou se o miolo é novo em folha, medula digitalizada. Mais e mais velho, o livro semelha a casa velha em que mora um poço. Mas há os que amam não a água que brotasse ali. Antes, querem o que ressequiu, a ferrugem, verrugas. Sem sede ou fome para o que goteja, para o recém-fruto, sentem-se talvez mais próximos de um caroço, do oco inicial. Mas se o texto dentro é o mesmo, por que preferem a folha que fede? Se fungos não fazem mais fundo o verso, se a traça por todos os lados ameaça os dados Mallarmé, que dizer de simbólicos, simbolistas, reumáticos de segunda linha? Nada se diga, que tudo é sacrifício, sacerdócio, filia de amar. Velho, quanto mais, o livro dessemelha-se dos metais e de sua função. Mas há quem o sinta assim, ouro de uma rara aliança. Eis a cena. Chegam no garimpo, sentam-se em frente às estantes, certos de que a mais rara edição faz-se ainda,
para trás, com os instantes incomuns que ali se alinham, no prometido uno. Ia ao centro da cidade e me achava em livrarias, livros, páginas, Bagdá, Londres, Rio, Alexandria. Que cidade foi aquela em que me sonhei perder? E antes disso aconteceu perdê-la. Ode às grandes obras, ode aos grandes livros, ode aos livros grossos, gordos, aos de bolso. As milhares de palavras, aos milhões de letrinhas negras no papel. Ode à Odisseia, ode aos esquecidos, aos best-sellers, aos sagrados, aos que morreram despencados da última prateleira. Ode aos livros velhos, pardos, enferrujados, aos novinhos em folha. Ode, ode, ode. Ode às capas, às lombadas, aos formatos, às cores, às ilustrações, ao cheiro. Ode em todas as línguas, em todos os olhos. Ode às orelhas, aos pés de página, às folhas de rosto, às notas bibliográficas, às epígrafes, aos índices, às dedicatórias, aos fácios, pré e pós. Ode às traduções, ode às antologias, ode aos volumes, ode aos tomos, ode ao Gutenberg, ao método Braille, o inventor dos óculos, às livrarias, ode à Biblioteca de Babel, à Biblioteca de Alexandria. Ode ao primeiro, ao último livro. Todo mundo sabe que há uma coisa chamada, hoje se fala muito bem de intertextualidade, em que os poemas se referem a outros poemas. Sempre foi assim, na verdade. Já os primeiros poetas líricos, de que se tem notícia, usavam, às vezes, versos inteiros de Homero em seus poemas. Homero é o primeiro poeta da tradição ocidental de que resta um poema. Pois bem, sempre foi assim, os poetas citam muito uns dos outros e dialogam uns com os outros, e a gente tem uns aqui que irão falar da relação entre alguns poetas brasileiros, que alguns poetas brasileiros tinham entre si. Por exemplo, eu vou ler um poema agora, O Chamado, do Carlos Drummond de Andrade. Nesse poema, o Drummond conta o que foi ou teria sido, a gente não sabe se é real, se é imaginário, um encontro dele na rua com Manuel Bandeira. O Chamado. Na rua escura, o velho poeta, lume de minha mocidade, já não criava, simples criatura exposta aos ventos da cidade. Ao vê-lo curvo e desgarrado na caótica noite urbana, o que senti, não alegria, era talvez carência humana. E pergunto ao poeta, pergunto-lhe, numa esperança que não digo, para onde vai? A que Angra serena? A que Pazarga? Daqui abrigo? A palavra oscila no espaço e no momento. Eis que, sibilino, entre as aparências, sem rumo, responde o poeta ao meu destino. E foi-se para onde a intuição, o amor, o risco desejado o chamavam, sem que ninguém pressentisse em torno o chamado. Há um outro encontro também com Bandeira, não do Drummond, mas do Vinícius Moraes. O Vinícius conta desse encontro, não o Bandeira já velho, mas o Bandeira bem mais jovem, e ele, Vinícius, muitíssimo jovem. Talvez esse poema seja 1934, 35, alguma coisa assim. Esse poema não está datado, e eu descobri ele por acaso, porque eu não sabia que ele existia, porque é um poema inédito, que está na documentação da Casa de Barbosa, no Rio de Janeiro, onde há o espólio do Vinícius. E lá descobri esse poema e depois publiquei no volume que eu organizei de poesia esparsa do Vinícius. Eu conhecia uma crônica do Vinícius, 1940, onde ele falava do primeiro encontro dele com Bandeira, e eu vou ler esse trechinho da crônica, que diz o seguinte: uma noite saímos juntos, grande noite para mim. E Manuel, paternal, me levou ao cinema,
me levou à Americana para tomarmos o Malted Milk. Depois me levou ao beco, onde subi 7 andares no elevador vermelho, que fervia feito gavião quando chega. Conheci seu quarto, esse quarto que às vezes tem sido para o poeta um lugar de tristezas e que para mim tem sido tantas vezes um lugar de sossego. E banhei-me do verso exemplar de Estrela da Manhã, ainda inédito, que o poeta leu para mim, ou melhor, que me jogou em cima com aquele seu modo brusco de ler poesia. Bem, isso o Vinícius publica no Correio da Manhã, em 1940. Mas o poema, que é muito anterior, se chama Meu Deus, eu andei com Manuel Bandeira. E diz assim: Meu Deus, eu andei com Manuel Bandeira. Numa segunda-feira, fomos ao cinema L'Odeon ver Simone Simon, que bom. E falamos de tudo, menos de literatura brasileira. Ele tomou um Malted Milk, eu tomei Guaraná, como se bebêssemos um na poesia do outro. Depois subimos a Lapa, sem capa e sem espada. Subimos o beco. Matusalém dormia bêbado na calçada. Subimos o elevador e no quarto subimos a noite estrelada. Sacha e o poeta. Um momento no café, Estrela da Manhã. E eu vim com a águia do seu retrato em edição maravilhosa de Stolz, pensando na amada. Glória, Botafogo, Gávea, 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 segunda, terça, quarta, quinta, sexta-feira, e abri na choradeira enquanto depositava a urina guardada de há muito na latrina branca de minha família feliz. Eu vou dar um poema agora do Bandeira, chamado Cacto, e é muito impressionante. Eu vou fazer só esse comentário, que normalmente, para falar de alguém, pessoa, a gente usa como metáfora, às vezes, por exemplo, uma árvore, fulano, ela parecia, pode usar até um cacto para falar de alguém, fulano parece um cacto, mas ele usou pessoas para falar do cacto, de um cacto real. Então eu vou ler esse poema. Aquele cacto lembrava os gestos desesperados da estatuária. Laocoonte, constrangido pelas serpentes. Ugolino e os filhos esfaimados. Evocava também o seco nordeste, Carnaubais, Caratingas. Era enorme, mesmo para esta terra de ferocidades excepcionais. Um dia, um tufão furibundo abateu pela raiz. O cacto tombou atravessado na rua, quebrou os beirais do casario fronteiro, impediu o trânsito de bondes, automóveis, carroças, arrebentou os cabos elétricos e durante 24 horas privou a cidade de iluminação e energia. Era belo, áspero, intratável. O Vinícius vai retomar para falar do Bandeira. E vai falar do Bandeira como áspero. Como áspero irmão. E ele diz o seguinte: saudade de Manuel Bandeira. Não foste apenas um segredo de poesia e de emoção. Foste uma estrela em meu degredo, poeta, pai, áspero irmão. Não me abraçaste só no peito, puseste a mão na minha mão. Eu, pequenino, tu eleito, poeta, pai, áspero irmão. Lúcido, alto e ascético amigo, de triste e claro coração. Que sonhas tanto a sós contigo, poeta, pai, áspero irmão. Pois bem, esse o Bandeira respondeu. E responde mesmo. A pergunta final, né, que sonhas tanto a sós contigo, o Bandeira vai responder o que é que ele sonha. Resposta a Vinícius: poeta sou, pai pouco, irmão mais. Lúcido sim, eleito não. E bem triste de tantos ais que me enchem a imaginação.
Com que sonho? Não sei bem não. Talvez com me bastar feliz. Feliz como jamais fui. Arrancando do coração, arrancando pela raiz, este anseio infinito e vão de possuir o que me possui. E o Vinícius faz assim, retratando o João Cabral, e o título do poema é Retrato à Sua Maneira, ou seja, o Vinícius pretendeu aqui fazer um poema para o João Cabral usando a maneira cabralina, e faz o seguinte retrato: magro entre pedras calcárias, possível pergaminho para a anotação gráfica, o grafito grave, nariz o poema, fêmur fraterno, radiografável a olho nu, árido como o deserto, e além tu, irmão, totem aedo, exato e provável, no friso do tempo, adiante ave, camarada diamante. E aí, João Cabral responde. Resposta a Vinícius de Moraes: não sou um diamante nato, nem consegui cristalizá-lo. Se ele te surge no que faço, será um diamante opaco, de quem, por incapaz do vácuo, quer de toda forma evitá-lo, senão com o melhor, o claro do diamante, com o impacto, com a pedra, a aresta, com o aço do diamante industrial, barato, que, incapaz de ser cristal raro, vale pelo que tem de cacto. A gente volta ao cacto. Do Bandeira, de Carlos Drummond de Andrade, Resíduo. De tudo ficou um pouco, do meu medo, do teu asco, dos gritos gagos, da rosa ficou um pouco. Ficou um pouco de luz captada no chapéu. Nos olhos do rufião, de ternura ficou um pouco, muito pouco. Pouco ficou deste pó de que seu sapato se cobriu. Ficaram poucas roupas, poucos véus rotos, pouco, muito pouco. Mas de tudo fica um pouco. Da ponte bombardeada, de 2 folhas de grama, do maço vazio de cigarros, ficou um pouco. Pois de tudo fica um pouco. Fica um pouco do teu queixo no queixo de tua filha. De teu áspero silêncio, um pouco ficou. Um pouco dos muros zangados, nas folhas mudas que sobem. Ficou um pouco de tudo. Do pires de porcelana, dragão partido, flor branca, ficou um pouco. De ruga na vossa testa, retrato. Se de tudo fica um pouco, mas por que não ficaria um pouco de mim? No trem que leva ao norte, no barco, os anúncios de jornal, um pouco de mim em Londres, um pouco de mim em Algures, na consoante, no poço. Um pouco fica oscilando na embocadura dos rios, e os peixes não evitam um pouco. Não está nos livros, de tudo fica um pouco. Não muito. De uma torneira pinga esta gota absurda, meio sal e meio álcool. Salta esta perna de rã, este vidro de relógio, partido em 1000 esperanças, este pescoço de cisne, este segredo infantil. De tudo ficou um pouco. De mim, de ti, de Abelardo. Cabelo na minha manga, de tudo ficou um pouco. Vento nas orelhas minhas, simplório arroto, gemido de víscera inconformada e minúsculos artefatos, campânula, alvéolo, cápsula de revólver, de aspirina. De tudo ficou um pouco. E de tudo fica um pouco. Oh, abre os vidros de loção e abafa o insuportável mau cheiro da memória. Mas de tudo terrível fica um pouco. E
e sob as ondas ritmadas, e sob as nuvens, os ventos, e sob as pontes e os túneis, e sob as labaredas, e sob o sarcasmo, e sob a gosma, e sob o vômito, e sob o cárcere, o esquecido, e sob os espetáculos, e sob a morte escarlate, e sob as bibliotecas, os asilos, as igrejas triunfantes, e sob tu mesmo, e sob teus pés já duros, e sob os gozos da família e da classe. fica sempre um pouco de tudo. Às vezes um botão, Às vezes, um rato. um poema meu agora. Balanço. A infância não foi uma manhã de sol. Demorou vários séculos e era pífia em geral a companhia. Foi melhor em parte a adolescência, pela delícia do pressentimento da felicidade na malícia, na molícia, na poesia, no orgasmo, e pelos livros e amizades. Um dia, apaixonado, encarei a minha morte. E eis que ela não sustentou o olhar e se esvaiu. Desde então é a morte alheia que me abate. Tarde aprendi a gozar a juventude e já me ronda a suspeita de que jamais serei plenamente adulto. Antes de ser-lo, serei velho. Que ao menos os deuses façam felizes e maduros Marcelo e um ou dois dos meus futuros versos.